Amigos e amigas do meu canal, muito bom dia a todos, chegando com mais um vídeo para o canal, pessoal. Hoje, segunda-feira, 15 de abril de 2024, são 6 horas 25 minutos, horário de Brasília. 5 horas 25 minutos, horário do Mato Grosso. Vamos saindo aqui do posto comboio, né? Rede comboio aqui de Rondonópolis. E tá chovendo, hein, pessoal? Tá derramando água. Choveu a noite toda aqui e continua chovendo. Né, Jimmy? Vamos saindo devagarote para não derramar a água do corote. Vamos pegar a estrada. Mais uma viagem aí, né? A gente vai finalizar hoje daqui a pouquinho. Em 600 metros, curva suave à direita na BR-163, BR-364. Continue na BR-163 por 1 quilômetro. Vamos lá com Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, para a gente finalizar essa viagem aqui. Bom dia, São Pedro, bom dia, Laguga, bom dia, Jimmy, bom dia, Brasil! Bom dia para todos nós, bom dia, seguidores do canal, que Deus abençoe a cada um de vocês que está aí curtindo, compartilhando e assistindo os meus vídeos. Curva acentuada à esquerda para permanecer na BR-163, BR-364. Vamos aí, ó, saindo, né? Virar aqui, ó, MT-130 Pochorel Primavera do Leste. Curva acentuada à esquerda para permanecer na BR-163, BR-364. Continue na BR-163 por 26 quilômetros. Chove, hein, pessoal? KM-230 da BR-364. E chove, hein? Choveu a noite toda por cá.
Polícia Rodoviária Federal. Retorne Rondonópolis à esquerda. É isso aí, pessoal. Lá vamos nós. Estamos em Rondonópolis, já deixando Rondonópolis no retrovisor, né? Vamos indo aí em busca do Cuiabá. Daqui até Cuiabá agora, pessoal, a gente vai em pista dupla, viu? É, pista dupla.
cabeceira do almoço a 1 quilômetro. Cabeceira do almoço. Horas 44 minutos horário de Brasília, 5 horas 44 minutos horário do Mato Grosso, pessoal. É, a chuva continua por aqui, 24 graus a temperatura. É, pessoal, choveu, como eu disse, choveu a noite toda. Choveu a noite toda por aqui. Deve estar tá esburacado esse trecho aqui. Deve estar tá esburacado. Desculpa aí, pessoal. Craterinha por aqui.
já amanheceu, meu povo. O dia já amanheceu, graças a Deus. Mais um dia, muito obrigado, Deus, pela noite que a gente passou aí, tranquilo, de boa, né? E, pessoal, sempre agradeça a Deus por tudo nessa vida. Agradeça a Deus pelo dia, pela noite, pelo ar que respira, pela comida que a gente come, né? Sempre por mais um dia de vida que Deus nos concede. Sempre agradecendo aí a Deus a tudo nesse mundo. Porque se não fosse Deus, a gente não estaria por aqui. M233, pessoal. Sobre o Rio Boa Vista, extensão 33 metros. Retorno, mantenha-se à esquerda. Retorno a 500 metros. Em 400 metros, continue em frente para permanecer na BR-163, BR-364. Continue em frente para permanecer na BR-163.
vista. Retorno aqui, ó, à esquerda. M239 BR364 sentido Cuiabá, pessoal. Ele tem costume de ficar aí areando o tanque, entrar pra trabalhar com os caminhões desse daqui, os carinha não ganham dinheiro não. Ai, ai, aqueles carinha que chegam no caminhão, no posto de combustível, vai lavar tanque, vai lavar roda, vai lavar lameirão, vai lavar para-barro, né? Vai lavar escadinha de caminhão, né? Esses carinha não ganham dinheiro não. Nada contra quem faz essas coisas, mas caminhão foi feito pra trabalhar. É pra andar limpo, é carro de passeio. Andar brilhando é carro de passeio. Agora caminhão tem que andar, é sujo mesmo. Porque ó, o bicho é máquina pra trabalho. Olha o tanque daquele ali, como é que tá? Olha as rodas, ó. Imagina o camarada pegar um tanto desse de roda pra ele lavar no posto. Será que ele consegue? Ele fica o dia inteiro lavando roda de caminhão.
Santa Elvira, Rondonópolis e retorno. Saída para a esquerda, BR-364, pessoal. 7 horas 3 minutos, horário de Brasília. 6 horas 3 minutos, horário do Mato Grosso. Próximo retorno a 2,5 km.
Atenção, lombada na via. Desceu ali chutado, quando viu o buraco, bateu no buraco, se perdeu e enfiou pro meio do mato. As estradas ruins aí, o pessoal só sabe cobrar pedágio, cobrar IPVA, cobrar isso, cobrar aquilo, mas arrumar estrada que é bom, nada. Mas é isso aí, pessoal. Bora encerrando esse vídeo por aqui. Agradecendo a todos do canal, muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo, meu povo.